Fala galera! Hoje vou passar para vocês o solo da música Liga Lá em Casa. Fazer o solo no tempo normal, depois faço lentamente com a tablatura. Tom original, Lá maior. No início da música ele faz isso aqui, ó. Aí ele canta um pouquinho do refrão e vem o solo. Lentamente, primeiro solo é esse aqui, ó. De novo. Vai ficar? Aí o próximo solo é esse aqui, ó. Começa aqui, você vai bater aqui na segunda casa e abaixar a corda, ó. Volta a corda e bate solta. De novo esse inicinho, ó. Olha só. Entendeu? Continuando. Bate solta de novo. 4. 2. 2 a corda de baixo. 4 vezes. De novo. Então vai ficar, ó. Próxima parte. Bate mais duas. Faz o ligado. De novo. Vai ficar. Próxima parte. De novo. Essa parte, ó. E o final. De novo. Vai ficar?